aqui no Maranhão. Chegou? Agora. Vamos aí. Puta, nem me fala, não sabia disso, eu tinha que vir. Pessoal aí do Sudeste aqui, ó. De manga. Uma coisa que a gente não tem aí, porque o ar tá muito, muito seco aqui, ó. Garrafa de coca, tá aí, ó. Beleza, o líquido tá aí dentro. Vou pôr aqui, vocês vão ver só que vai congelar. A Coca-Cola, mano. É tomar um negócio gelado, mas gelado, mano. Congela, congela as coisas aí dentro. Fica cristais de gelo aqui. E pensa num negócio gelado. A gente tem coisa gelada aí, mas não é igual aqui não. E é gelado porque eu acho que é muito quente.